Fire, fire, fire. O gal, o time agora é bamlero, o bamlero o fome lá, ah, o gal, o macanho o gorro ali fez bom, o só o come suicide, o culto ali é o feliz jump, mulher só é como de fum, quilote, why you kill yourself, just tell her that, o de cuve, o tu vai dar um gan, o tu pede questão, é que nem com qual, o tu fez, o tu para, o tu come another suicide, o tu não sabe nada, it's not part of life. Con wabe o de lobe without any impact. Look at me, I am a motor mechanic. Eh? Because you do me jenny with a graduation, with a basso, with a DD. I am making money with a Google. Eh? You de paradigm. I won't be able to meet you. Oh, my God. Call on for a girl. Oh, girl.